Fala aí galera, aqui tá falando o Léo. Nesse vídeo hoje sendo pra vocês um resumão da live que rolou aí no dia anterior e pro pessoal que não acompanhou poder tá curtindo e pra galera que acompanhou a live poder tá revendo a minha sequência aí de cagadas épicas que eu tive no Summons. Então, comecei com os banners do torneio, né, gastando um pouquinho dos tickets, até pra aproveitar, né, esperar a galera entrar na live e tal, só pra começo. E depois já engatei direto no banner do Vegeta, né, em busca do Gogeta LR. Então, bom, repetimos aí a escrita, né, do vídeo do banner do Vegeta Super Saiyajin 4. E não só isso, não ficou por aí, ainda teve, né, a cagada master com os tickets aí dos dois banners. Então foi realmente inacreditável, né, e felizmente foi em live, então não tem como dizer que não aconteceu, né, velho? Não tem como negar. Mas é basicamente isso. Então, adquiri até mesmo o banner do torneio, um card que eu queria especificamente. Não é o topo, ainda não foi ele, infelizmente. Mas esse daí a qualquer momento vai ser resolvido. E, enfim, foi realmente épico, velho. Então, espero que vocês curtam aí. E também, se gostarem, não esqueça de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então, vou ficando por aqui. Falou! E até a próxima. Então, aproveitar os eventos. Na parte 2 também vai ter mais. Ó, a Pan. Ó, já tava na ideia de usar ela no Battle Road aí dos híbridos. E agora vai ser certeza. Mas por enquanto nenhum. Ah, o Gohan. Acho que eu não tinha esse Gohan. Já é um card muito antigo. Até a galera faz aí votos, né, de que ele tenha um Extremis Awaken, mas até agora nada. Bom, já consegui, é um card que eu não tinha. Tá valendo. Ah, boa sorte. Valeu, valeu, pessoal. Vamos ver o que vai rolar aqui. E tem também os tickets, né, dos banners, que eu nem mexi. E olha quem eu consegui, velho. Goku Tech. Então, começamos bem aqui. A expectativa pra adquirir esse cara era pro Punch Machine. Porque eu tenho aí o Perfect Cell, né, tenho o Broly Super Saiyajin 3, né, todos os cards tech, e me faltava o líder, né, pra estar utilizando a técnica do Nuke. Então, consegui. Aí, ó, um objetivo já foi atingido, velho. Não era nem o principal, mas já valeu demais. E vamos lá, pessoal. Então, chegou a hora da verdade. Vamos ver aí se o nosso querido Gogeta aparece. Ou de repente alguma duplicata. Olha lá. Já começamos bem, velho. Miss Satan montado aí no Majin Buu. Rainbow. E é certeza de um feature, né? Podendo até ser um LR. A pessoa, na primeira, já. Olha lá. Tem indício melhor que isso, velho. Miss Satan, Rainbow e Super Saiyajin Deus. Começamos aqui com Trunks. Outro Trunks. A Chichi. Olha o LR vindo. Frieza, opa, já valeu aqui o primeiro feature, primeira duplicata pra ele também. Card muito bom, eu acho muito melhor do que o Goku de transformação. Então, já vou poder estar investindo aí um pouco mais nele. Então, muito foda aqui, velho. Cardzinho do Frieza, top 10. Aqui, Goku, antigão. Bujin. Cadê? 18. Cadê os SSR? 16. Opa! Ai, valeu aí, meus amigos. Olha só a sorte aí que vocês me deram. No primeiro, velho. Vamos encerrar a live aqui então. Valeu, tchau. Não, tô zoando. Mas, caralho, foi foda essa, hein? No primeiro, bicho. Até pensei que ia, né, estender e ia rolar, mas aí por bastante tempo. Foi querendo Vegeta no primeiro, né? Rolamos a bola, começou o jogo e já metemos o gol. Ah, ainda bem que foi em live aqui. Não dá pra mentir. E ainda tem o último. Ah, 18. 18 do futuro. Bom, vamos mais um multi. Não, no time de fusão. O Gotenks Super Saiyajin 3 Tech sem EZA. Super Saiyajin Gotenks físico. Pode substituir o Super Saiyajin 3 físico? Talvez, se for da sua escolha, pode ser. 18. Ó, o Vegeta.
Olha o Vegeta, velho. Rainbow e. Olha só. Mas não foi Vegeta Blue dessa vez, velho. Às vezes vocês podem pensar que eu fico meio panguando, mas é porque essa minha placa ela tem um atraso de 2 segundos no áudio. Então eu demoro pra ouvir o que eles falam, né? Principalmente aqui no Sumo. Então não é porque eu tô moscando, não, é porque o bagulho atrasa mesmo. O modelo mais novo da placa não tem isso, né? Mas infelizmente a que eu tenho é antiga. É, Goku GT, ainda bem que eu não dei Dokkan Awakening nele, porque eu já peguei duas cópias aqui nesse aniversário. E eu acho que é a terceira cópia agora, quase 100%. E olha só, uma cópia do Golden Frieza Anjo, velho. É outro card que eu tava buscando, né? E agora já tenho investimento aí pra ele também. Então a animação do Super Vegito pode ter garantido ele, né? Vamos ver, de repente aparece um outro, né? Mas já tá ótimo aqui, velho. 2 SSR, ainda vai ter o último. Aí o último é o Super Saiyajin 4, tá ligado? Cadê? Não, é o Trunks Fake de novo. O futuro Trunks Fake. Mas porra, foi ótimo esse multi aqui, hein? E aqui realmente vai ter que ser o single, pessoal. Eu vi bastante gente aí que adquiriu, né, os LR ou algum dos principais SSR no single. Não sei se vai ser meu caso, mas vamos lá, temos 7 chances. Vamos ver. Quantas coins? Ah, beleza, vamos ver aqui no final. Agora que eu coletei todas, né? Vamos ver. Tentar não esquecer, velho. Então, aqui o King Code. Esse card que é melhor no JP, né? Ele tem uma diferença em relação ao do global. Mas é um bom SR, velho. Eu tenho ele guardado, tá super ataque nível 10. Ó, o Vegeta de novo, velho. Vegeta e Deus Yantia. Vamos ver. É, dessa vez não rolou a fusão. Aí é CTN, velho, no. Opa, Super Saiyajin 3. De repente. E o raio BR. Léo, com 240. Que isso, velho? Que isso? Já tava lendo aqui a donation do raio BR e me vem com essa, mano. Caralho. Com animação. Tipo, veio o Vegeta, não fez a fusão. E o maluco. Puta merda. É, velho, vou precisar usar fralda depois desse aniversário, porque tá complicado. Cagão, velho, essa é a palavra mesmo. Quem que foi que falou? O Neptune. Essa é a palavra, bicho. Tá foda. Não é nem sacanagem, velho. Realmente, velho. Só porque eu falei, né, da galera que tava pegando aí os LR no single, aí vem aqui o cagão e mete uma dessa. Bom, também, depois daquele single, né, não dá pra esperar muita coisa. Já zerei. Opa, aqui vai dar bom, hein? Aqui vai dar bom. Yantia, olha lá, Core Demolidar, Yantia, Caos e Tenshinhan. Quem será, hein, pessoal? E 3, 2, 1. Putz. A galera vai me matar, velho. A duplicata do Vegeta. Repetiu o mesmo roteiro, velho, do outro banner. Ai, caralho. É, essa tá embaçado, pessoal. É, eu não sei nem o que dizer pra vocês. Não bastou o do Goku no Vegeta, a mesma coisa. Aí a galera vai xingar muito no Twitter. E isso que eu falo que eu não gosto de single, imagina se gostasse.